O sonho de empreender uniu dois jovens de Santa Catarina. Os tradicionais investimentos foram substituídos pelos chamados investimentos verdes. Vamos entender melhor como funciona no programa .org de hoje. Seja bem-vindo. O foco da startup sustentável é recuperar áreas degradadas ou abandonadas por algum motivo em cidades catarinenses e em outros estados do Brasil. Com conhecimentos em direito e engenharia ambiental, os empreendedores são entusiastas das ecovilas, residências ecologicamente sustentáveis. Esse modelo de moradia, inclusive, já é realidade em outros países. Quem vai nos contar mais é o Elvis Pavese, já está aqui conectado com a gente. Tudo bem, Elvis? Seja bem-vindo ao .org. Olá, tudo bem? Esse modelo de negócio já acontece em alguns países, inclusive aqui no Brasil. Só que a gente percebeu, inclusive, um problema nele, que foi um pouco de falta de organização. Então, as ecovilas acabam surgindo da vontade de um grupo de indivíduos em estar morando com contato à natureza. Então, o pessoal acaba se juntando e começa aí, então, a organizar a ecovila. A gente observou que a gente poderia entregar essa parte toda pronta. Então, a Solo vem num caminho um pouquinho diferente, onde hoje a gente monta a estrutura inteira da ecovila, deixa ela funcional, inclusive com algumas opções de fonte de renda, para que as pessoas possam realmente se adaptar a elas, viver dela, e ser um investimento sustentável, inclusive no ponto de vista financeiro, né? Porque às vezes o sonho de voltar para o campo, ele acaba morrendo na realidade, que é viver do campo, né? Essa questão do contato da natureza, queria falar um pouquinho com você, porque a gente vê um movimento que está começando, ou não sei se na sua percepção ele já está mais evoluído. Queria sua opinião sobre isso. As pessoas estão buscando mais contato com a natureza. E a pandemia pode ter acelerado esse processo também, essa valorização dessa vida mais integrada com a natureza. Falando de comportamento, como é que você percebe isso? Já existia um movimento mundial, né, que até no mercado imobiliário a gente estava chamando de neoruralismo, que é as pessoas querendo voltar para o campo. Então, antes da pandemia, a gente já observou isso, e tanto eu quanto o meu sócio Wagner, a gente gosta muito desse estilo de vida. A gente começou a projetar um lugar onde nós dois gostaríamos de morar, né? Então, junto com a pandemia, isso se acentuou bastante. Porque imagina a pessoa que tinha um apartamento na cidade, teve que ficar de lockdown, fechado dentro de quatro paredes, né? Porque na correria do cotidiano, às vezes a gente não percebe quanto o contato da natureza nos faz falta. E então, observando esse movimento que já havia começado antes da pandemia, a gente começou a direcionar os nossos projetos para poder atender esse tipo de pessoa. Inclusive, entre os benefícios das ecovilas está a capacidade que elas têm de gerar a própria energia, é isso? Isso, a gente, por exemplo, no nosso projeto hoje em Maruí, a gente está trabalhando com todas as áreas comuns com energia fotovoltaica, né? E para o projeto de Urupema, a gente já está estudando algumas turbinas movidas à água, que não tem impacto ambiental, que tem passagem para a vida dos peixes, propriamente estar passando, para a gente poder estar sendo autossuficiente. Então, a gente pretende fabricar o alimento, ser autossuficiente em água e energia, e eu acho que o mais importante, inclusive, são os tratamentos de esgoto interno, para a gente tratar o nosso esgoto, né? E o próprio lixo da ecovila. Então, a gente se preocupa com esse equilíbrio a gente está ocupando espaço na natureza sem estar agredindo ela, né? Hoje, as ecovilas estão sendo implementadas em duas cidades catarinenses. Quais são? Isso, hoje a gente tem uma ecovila na fase de documentação na Serra Catarinense, na cidade de Urupema. É uma cidade que particularmente a gente se apaixonou. A gente conhece a Serra Catarinense inteira e a cidade de Urupema é uma cidade muito organizada, muito limpa. Apesar de ter bastante estrada de chão ainda, que é uma cidade rural,
A gente percebe que há uma manutenção muito forte disso, né? E hoje ela é a cidade mais fria do Brasil também, né? Então, a gente busca adequar esse o turismo, que a gente acredita muito na região, junto com o local que a gente vai estar implantando a Ecovila. A gente tem uma Ecovila já em execução, ela deve ser entregue ainda esse ano, na cidade de Maruí. A cidade de Maruí é uma pequena joia aqui do estado de Santa Catarina, que quase passa despercebida. Ela fica na região ali de Garopaba, em Imbituba. Ela tem a maior lagoa navegável do estado de Santa Catarina. Então, é uma cidade com muitas, muitas belezas naturais. E a gente chegou ali como um excelente local para a gente estar inserindo uma ecovila. Obrigada, Elvis. Gostei muito de conhecer um pouco mais aí do trabalho de vocês. Obrigada, Elvis, que é um dos fundadores da Solo. Obrigada pela participação. Obrigado vocês. Na região de Imaruí, temos imagens bem bacanas que a gente vai ver daqui a pouco de como foi feito esse processo de transformação, de regeneração. Quem vai explicar melhor para a gente é o Wagner Butch, já está aqui conectado. Seja bem-vindo, Wagner. Tudo bem? Tudo bem? Olá, muito obrigado pela oportunidade. É uma satisfação e um prazer estarmos aqui para discutirmos um pouco aí sobre sustentabilidade. A gente que agradece. Eu já começo chamando as imagens e eu gostaria que você fosse nos relatando esse processo feito na região de Maruí para implementação das ecovilas. Era uma área totalmente degradada? Conta para a gente. É uma área que é extremamente degradada. A degradação dela era do solo, né? Não havia nenhuma vegetação na área, apenas espécies exóticas, eucaliptos, e era uma área de pastagem há mais de 35, 40 anos. Então, era um solo que já foi muito judiado, é um solo pobre, era um solo que de fato estava morto, né? E as imagens mostram muita diferença, uma área muito bonita atualmente. Quanto tempo mais ou menos levou esse processo? O trabalho todo, desde que a gente iniciou, com a roçada, com as intervenções, era um local que tinha muito lixo próximo à área de APP. A gente fez a retirada de mais de 5 caminhões truques de lixo, lixo que a gente teve que desenterrar, né? Fez todo esse trabalho de limpeza para depois começar a fazer o trabalho de recuperação do solo, né? Então, nesse processo passaram 2 anos, né? Desse estágio só inicial, né? E foi uma grande transformação. Hoje você ir lá e já ver uma floresta, uma pequena floresta já crescendo, uma floresta que já produziu alimento para a comunidade, uma floresta que hoje você já vê fauna, você já vê a flora, você coloca a mão no solo e você vê que aquele solo hoje tem vida, tem as bactérias, tem os micro-organismos, é um solo que não é mais seco, não é mais um solo desertificado. Olha, é extremamente gratificante você poder fazer parte disso, né? Poder fazer esse benefício para o nosso planeta, para o nosso clima, né? Para todos nós. Wagner, conta pra gente, vocês falam da questão do impacto no microclima da região, o que que ocorre? Bom, o impacto no microclima, no ecossistema no todo, ele é praticamente imediato, assim que você já inicia os trabalhos de recuperação, né? E como eu disse, são trabalhos muito lentos, né? Você tem que primeiro trabalhar com o solo, depois você tem que trabalhar com adubação verde. Por exemplo, foram 6 meses que a gente foi lá, semeou capim, né? Plantar capim, né? Muita gente quer eliminar o capim, né? A gente adora o capim é o cílio, né? O que protege, o que vem primeiro. Então, esse trabalho ele é praticamente imediato, porque você tinha uma porção de vegetação, né? Depois você tinha um rompimento naquele corredor ecológico, e depois outra floresta se juntava. Então, quando você insere essa floresta aqui no meio de novo, você tem essa ligação desses corredores ecológicos, né? E isso é muito importante para a manutenção da fauna, da flora, mas também para o controle e criação dos microclimas, né? Então, é um impacto, ele é imediato, ele é assim que você insere e você inicia o sistema de agrofloresta, e com certeza os benefícios eles vão se tornando maiores com o passar dos anos, quando essa floresta ela vai criando mais corpo, vai ficando uma floresta mais madura, uma floresta adulta, né, por assim dizer. Estas ações que você falou estão de acordo com a Organização das Nações Unidas também, que preconiza essa questão, né? Sim, a Solo ela é signatária, né, do movimento ODS Santa Catarina, né, um movimento que convido todos a conhecerem, a participarem, um movimento de suma importância. E dentro dessas diretrizes são 17 ODS, né, 17 diretrizes para melhorar o planeta. Dessas 17, a Solo ela pratica 8 dessas diretrizes. Dentro dessa, uma dessas 8 é a recuperação
e melhoramento de microclimas, de ecossistema, produção de alimento de uma forma natural, que é o que acontece na agrofloresta, né? Recuperação do solo, enfim. Então, a gente está, sim, de acordo com essas diretrizes, né, determinadas e definidas na Agenda 2030 da ONU. Falando de modelo de negócios, Wagner, é interessante para quem? Para ser parceiro de vocês? Está me ocorrendo aqui algumas pessoas que tenham, de repente, uma terra improdutiva. Como é que é essa questão? Bom, quando a gente fala em negócios, a gente tem que entender um pouco mais do que são as ecovilas, né? As ecovilas da Sola, elas se baseiam em quatro pilares. O primeiro pilar deles é o pilar da sustentabilidade e da recuperação ambiental. São esses trabalhos de recuperação. Então, os benefícios são para as pessoas que trabalham com recuperação e para a comunidade como um todo, né? O outro pilar da Sola é a questão turística, né? Toda ecovila, ela vira um polo, vira um centro de desenvolvimento de atividades de ecoturismo, né? A gente trabalha com esses planos, desenvolve todos os planos de estudos na cidade, depois entrega isso para o órgão público, para que se torne público, e também para que a ecovila vire o centro, né, para disseminar o ecoturismo. A outra questão é o viés econômico, né, que cada ecovila tem os seus espaços e o comprador final, ele pode estar fazendo as locações desse espaço, porque ela segue as mesmas diretrizes de uma ecopousada, né. E, por último, o último pilar da Sola é o pilar científico. Toda a ecovila, ela vem com uma bagagem por trás de estudos científicos, né? Na ecovila de Maruí, o nosso foco é a observação de aves. Por quê? Porque a gente notou que no complexo lagunar de Maruí não há nenhuma pesquisa científica voltada para as aves, né? Que estão presentes nesse complexo lagunar tão importante para o ecossistema de Santa Catarina. Então, na ecovila de Maruí, a gente está desempenhando esse trabalho de pesquisa de observação de aves. Então, isso tudo traz inúmeros benefícios para a comunidade, para o planeta, para a cidade também, né? Porque é uma nova forma de desenvolvimento econômico para a cidade, né? A gente busca trazer isso para a cidade, a economia verde, green, sem impacto, mas também é um benefício para as pessoas que adquirem, que vão estar circulando dentro da ecovila, né? E aí a gente tem uma gama de pesquisadores que circulam por dentro das ecovilas, voluntários das mais diversas regiões do país e do mundo, que querem vir para a ecovila e querem entender como é que funciona essa recuperação ambiental na modalidade de agrofloresta, entender como é que são essas pesquisas científicas de observação de aves, né? E, enfim, então os benefícios, eles são inúmeros, né? Tanto para as pessoas, mas também para o meio ambiente, para a sociedade como um todo, né? Vocês costumam dizer que é o momento do ser humano se adequar à natureza e não ao contrário. Sim, isso é um lema muito presente na Sola, é um lema que a gente leva praticamente em tudo, na concepção do projeto, nas construções, no desenho dos canteiros de agrofloresta. A gente fala que a palavra-chave é integração. O ser humano tem que se integrar com a natureza. Por quê? Isso é uma questão básica e natural. Se a gente observar a natureza, na natureza não há competição, mas sim cooperação. Uhum. A natureza coopera, as espécies se cooperam, seja de fauna, de flora, o clima. Então, por que a gente tem que ser diferente se a gente faz parte do ecossistema também, né? Nós, enquanto seres humanos. Então, o lema da Sola é integração, né? Integração e cooperação. E os nossos projetos, eles buscam, né, estar integrados com a natureza e com o meio ambiente em todos os sentidos. Quero agradecer muito sua participação aqui no Ponto Org. Foi um prazer conhecer mais aí sobre essa proposta tão bacana. Obrigada, Wagner. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado pela parceria também, né? A gente está colocando esses assuntos que são tão importantes, né? São assuntos novos, são temas novos. Hoje, a ecovila é um tema, embora ela já exista desde a década de 60, e desde a década de 90 é mais presente no mundo todo, mas no Brasil é um tema muito novo, né? Um tema muito novo que está começando. Então, eu fico imensamente feliz pela oportunidade de a gente passar isso para todos os telespectadores e para vocês. Obrigado mesmo. Obrigada também. São temas que trazem muita reflexão. A gente espera que você também tenha aproveitado aí para conhecer mais. E a gente vai se despedindo por aqui. O programa.org volta na próxima segunda-feira. Até lá!